A Lagoa de Pataias é uma zona úmida, muito próxima do limite norte do concelho de Alcobaça. Mais propriamente na união das freguesias de Pataias e de Martingança. Encontramos a lagoa a noroeste da vila de Pataias. O espelho de água apresenta um eixo maior de cerca de 400 metros e um eixo menor de cerca de 125 metros, valores que oscilam em função do ano ser mais ou menos chuvoso. Sobrevoando a envolvente, podemos verificar a imensa área ardida em 2017, encontrando-se aqui um oásis de onde se destaca a disponibilidade de abrigo e de refúgio para a fauna aquática. Esta perspectiva da lagoa é suficiente para que percebamos a sua unicidade. Poderá aceder à lagoa por três locais, via Avenida da Lagoa, pela estrada de Alcatrão, a partir da estrada que sai da vila em direção às piscinas municipais, se for atento encontra um acesso à direita, e através de um caminho de terra batida chega à margem, encontrando local amplo para estacionar. Mas a hipótese com melhor acesso e lugar de estacionamento certo é também a oeste, em frente ao espaço onde se realiza o mercado de domingo. A partir daí pode seguir por caminho bem identificado e aceder às estruturas instaladas em 2008 pela Câmara Municipal de Alcobaça, com vista ao ordenamento do espaço. Este acesso está preparado para pessoas com mobilidade reduzida e ainda para carrinhos de bebés. As infraestruturas presentes na lagoa foram instaladas em 2008. Pode encontrar um passadiço circundante a uma boa parte das margens. Ao longo do mesmo, encontra duas zonas de descanso que simultaneamente foram instaladas para serem usadas como pesqueiros. Existe um pequeno parque de merendas e ainda um observatório de aves. A lagoa faz parte de uma sucessão de zonas úmidas que marcam o litoral português, situando-se num eixo migratório de aves aquáticas. Podemos aqui observar várias espécies de garças. Uma espécie que visita a lagoa no estio é a garça pequena. Um exemplo perfeito de camuflagem no caniçal, onde faz ninho e onde se desloca praticamente despercebida. Facilmente aqui encontramos o pato real e o galeirão. Duas espécies residentes na lagoa. Já o pato-mudo é uma espécie de ave de capoeira, portanto, um animal doméstico aqui introduzido e que aqui não pertence. É também nas margens que encontramos duas espécies de libélulas, cujas cores, vermelho e azul, chamam facilmente a atenção. Nesta altura do ano, a mancha de nenúfar branco é bem visível e constitui agora abrigo, refúgio, mas também alimento para alguns animais aquáticos. Nas margens, podemos encontrar o caniço e o salgueiro negro. Continuando na envolvente, encontramos a nordeste uma linha de água, de escoamento, cujo caudal também depende da precipitação. Encontrava-se invadida por acácias, como aliás se pode verificar na zona terminal da mesma. Em 2005, todo o acacial presente nas margens foi removido e substituído por salgueiro negro. É um dos exemplos de gestão do ecossistema aqui levados a cabo nos últimos 15 anos.
Este tipo de intervenção requer continuidade e muita persistência, pois a acácia é uma espécie exótica e com muito potencial invasor. A seca extrema nacional de 2005 levou ao desaparecimento completo da massa de água, com a extinção local de todos os peixes, cágados, e com a migração de todas as aves que o conseguiram fazer. Na primavera seguinte, em 2006, foram aqui reintroduzidos os ruivacos típicos da zona oeste. Esses foram, entretanto, dizimados por outras espécies que aqui chegaram e se instalaram com sucesso. Uma monitorização rápida da ictiofauna permite confirmar a agora dominante perca-sol, um predador. Outras espécies indesejadas aqui presentes são a gambúzia, o axigã e ainda o lagostim. Observando com atenção este exemplar adulto, percebemos que se trata de um animal com pinças poderosas que lhe permitem capturas eficazes e que podem ser muito lesivas para a vegetação aquática. Com paciência e com alguma sorte, podemos encontrar nesta lagoa alguns exemplares de cágado mediterrâneo. Esta é uma espécie de hábitos diurnos. Neste caso, trata-se de um exemplar adulto que aparentava já idade avançada. O espaço é muito procurado para fins de lazer. Ler, caminhar, fotografar, conviver, meditar. Assim, para além desta ser a casa de muitos animais e de muitas plantas, é também um local que podemos utilizar e usufruir gratuitamente. A precipitação anual determinará sempre o futuro desta lagoa, pois a água aqui acumulada é a água da chuva. Nestas imagens registadas em julho de 2020, vemos que a cota já desceu cerca de 50 centímetros. Sabemos que as secas extremas levaram já ao desaparecimento completo da água, mais recentemente em 2005. Sabemos também que a alteração climática em curso não trará muita longevidade a este sítio, mas, no entretanto, devemos estimá-lo. É fundamental dar continuidade à gestão do espaço. E seria importantíssimo que aqui fosse desenvolvida mais investigação. Compreender este ecossistema permite uma gestão adequada, quer da envolvente, quer do espelho d'água. Neste contexto, é, por exemplo, muito importante estudar os sedimentos, pois reúnem dados de longa data e a interpretação dos mesmos pode dar-nos informação relevante para a gestão desta zona úmida. Existem, na Biblioteca Municipal de Alcobaça, várias publicações sobre a Lagoa de Patalhas. Há alguns anos, a Câmara Municipal de Alcobaça, em colaboração com a Sociedade Portuguesa para o Estudo das Aves e com financiamento do programa Ciência Viva, Biologia no Verão, editou uma publicação que dá relevo a 6 espécies que se destacam por serem facilmente observáveis ao longo do ano.
Este mini-guia, disponível para download no site do município, pode dar-nos ideia da importância e valores presentes neste local. Contribua para a preservação deste espaço. Leve o lixo que produziu. Se for pescador, utilize os pesqueiros para não criar vários acessos às margens. Não faça fogo. Não danifique as infraestruturas existentes. E aproveite o máximo contacto com a natureza. Thank you.